Só cuida o que eu vou fazer. Galera, tá vendo o fósforo? Vou pegar um aqui. Vou ver uma mata. Só pega aqui, ó. Tá fazendo arte aí. Não. Tu vai estragar esse teu coisa aí. Para com isso aí. Mas gastando fósforo ainda, esse fósforo. Tá, desculpa. Não. Vai tomar banho. Aí, tá tudo fósforo. Galera, esse foi o vídeo. Eu só tentei fazer uma fogueirinha. Ficou bastante legal.